bruxa. Então, a bruxa prendeu a fada e todos os duendes numa grande gaiola. Socorro! Socorro! Gritaram eles. Hehe, eu nunca soltarei vocês, disse a bruxa. Essa não! Por que ela prendeu todas as crianças? Porque a bruxa era muito malvada e as crianças estavam perturbando ela. Ah! Toda aquela caçada deixou a bruxa com fome. Então ela comeu um bolo velho mofado. Nhaque, nhaque, nhaque. Eca! Por que ela comeu um bolo velho mofado? É o que as bruxas comem. E bebeu um copo de leite estragado. Glup, glup, glup. Eca! Depois disso, ela caiu no sono. Ronk, ronk, ronk. Ela dormiu, disse a fada. Rápido, vamos fugir. Então os duendes quebraram a porta da gaiola e a princesa fada pegou sua varinha de volta. E aí, a bruxa acordou. Voltem já pra gaiola, gritou a bruxa. Mas a fada já havia lançado seu feitiço. Zip, pim, bambalá. Mágica da bruxa acabe já. Num segundo, todas as crianças foram libertadas. E a bruxa, pesada de tanto que comeu, não conseguiu pegá-las. Enfim. Eva! E o que aconteceu depois, mamãe? A bruxa foi repreendida por ser tão malvada e teve que lavar pratos pelo resto da vida. São terríveis as bruxas. Ainda bem que elas não existem de verdade, não é mesmo? Ah, elas existem sim. Eu conheço uma que mora na floresta. Você jura? Juro. Posso levá-los para vê-la se quiserem. Mas ela não vai prender a gente numa grande gaiola? Não. Às vezes as bruxas ficam um pouquinho malvadas, mas só quando realmente a perturbam muito. Mamãe! Você acha que devemos ir ver a bruxa? Sim, por que não? A Babá Plan vai protegê-los. E poderão ver por si mesmos o quanto as bruxas são repugnantes. Então andem. Vamos lá. Tchau. Divirtam-se. Tchauzinho. Babá Plan, como as bruxas são? São assustadoras? Nem tanto assim, crianças. Mas as bruxas são meio fedidas. E as bruxas usam magia para fazer feitiços malvados? As bruxas dificilmente usam magia. E, aliás, elas não são muito boas nisso. Chegamos. Esta bruxa não faz um feitiço há mais de 100 anos. Toque, toque. Quem é? Babá. Que babá? Babá Plan. Babá Plan, por favor, entre. Que surpresa! Uma fada de verdade e um duende? Sim, esta é a princesa Holly e o duende Ben. Aproximem-se para eu poder olhar melhor para vocês dois. Viram? Ela não é nada assustadora. Só um pouco fedida. O que disse? Não toquem nada, crianças. Por que nós não podemos tocar? Porque é tudo muito sujo. O que disse? Não se preocupe, querida. Eu só queria mostrar às crianças como vive uma bruxa de verdade. Oh, entendi. Vocês aceitam leite de rato e bolo de minhoca? Não, muito obrigada, dona bruxa. Desculpa, mas já comemos. Oh, dona bruxa, nós podemos fazer algumas perguntas sobre a vida de bruxa? É claro. Perguntem o que quiserem. A senhora é boa em fazer magia? Bom, eu não gosto de usar mágica hoje em dia, porque... Eu disse. As bruxas não são boas em mágica e elas nunca usam. O que disse? Oh, dona bruxa, se a senhora usasse mágica hoje em dia, o que a senhora faria? Estou aposentada. Então, a senhora não fica mais caçando fadas e duendes? Eu não uso, não. Ben, as bruxas não fazem mais nada. Elas só têm um cheiro esquisito e fazem bolos horríveis. O quê? Quanto à mágica, são completamente inofensivas. Ela não deve saber nem fazer um simples feitiço de transformação. Eu sei, sim. Então, por que não muda este papel de parede horroroso? Ou deixe essas poltronas mais confortáveis.
podia fazer bolos gostosos. Eu estou avisando. Ou criar roupas novas. Olha, se você mudar mais uma coisinha... Um pouco de maquiagem. Lamento ter que congelar a Babá Plum. Ela foi muito rude comigo. Acho que a Babá não teve a intenção de ser rude, Dona Bruxa. Talvez não, mas ela foi. A senhora vai deixar a Babá Plum congelada pra sempre? Não. Se a Babá pedir desculpas, ela pode ir. Ô, Babá Plum, peça desculpa, Dona Bruxa. Eu não vou pedir desculpa. Eu só estava tentando ajudá-la, sua bruxa rabugenta. Oh. Então, não vai deixar a Babá Plum ir? Não. Ela precisa de ajuda. Tudo bem se formos embora, Dona Bruxa? É claro. Vocês dois foram companhias muito agradáveis. Qual é o plano? Nós temos que avisar o rei. Sim, o papai pode repreender a bruxa. E ela soltará a Babá. Tchau! Tchau! Muito obrigado por nos receber, Dona Bruxa. Sim, obrigada, Dona Bruxa. Adeus. Tchau, sim. Rápido, corre! Agora a Babá está presa como uma estátua. Puxa vida. Papai, se não fizermos alguma coisa, a Babá Plum vai ficar congelada para sempre. Nós nunca mais veremos a Babá. Que triste. E não haverá mais jantares deliciosos aqui. Sem jantares? O quê? Babá Plum congelada? Isso mesmo. Mostre-me onde a Dona Bruxa mora. A Babá Plum foi rude com a Dona Bruxa? Um pouco. As bruxas podem ser meio ranzinzas. Você vai repreender a Dona Bruxa, papai? Não. Eu tenho uma ideia melhor. Quem é? Rei Tistol. Que Rei Tistol? Rei Tistol. Rei Tistol. Oh, Vossa Majestade. Você deve ser a Dona Bruxa, de quem tanto ouvi falar. Por favor, me deixe explicar. Sobre sua inteligência, sua gentileza e sua beleza. Sem falar de seus pratos maravilhosos. Aceita um bolo de minhoca? Não, obrigado. Eu soube que você congelou a Babá Plum. É verdade, mas eu... Eu entendo completamente o porquê de ter feito isso. Entende? A Babá Plum pode ser muito rude às vezes, mas não é nada inteligente. Sim, bom, tenho certeza de que sendo tão inteligente e gentil como você é, e sabendo que a Babá não tem como mudar, você a soltará desta vez. E além do mais, como vê, preciso da Babá para fazer o meu jantar. Eu posso fazer o seu jantar, mas... É muita gentileza. Eu já ia mesmo cozinhar uns sapos no buraco. Mas eu preciso da Babá Plum de volta. Eu entendo. Só um minutinho. Diga, obrigada por me receber, Babá. Obrigada por me receber. Adeus, Dona Bruxa, e foi um prazer conhecê-la. Fico muito honrada, Majestade. Adeus. Adeus. Papai, você não repreendeu a Dona Bruxa em nada. E o senhor disse que a Dona Bruxa era bonita, mas ela é muito feia e fedida. Ora, Ben, tem hora certa para dizer a alguém que ele é feio e fedido. E hora certa para ser legal. Dizer coisas boas para as pessoas sempre contribui para melhor. É bom tê-la de volta, Babá Plum. Obrigada, Holly. Sim. O que será o jantar?